الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإمام البخاري اللي سته حديث بالليفرو دابلو سون عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وكمبانيرو دو بروفيتا محمد صلى الله عليه وسلم إلي دي سيو درمي سارتا نويتي نا كازا دا ميمونة إسبوزة دو بروفيتا محمد صلى الله عليه وسلم يالا تيا ماترنا دو عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس إلي ديسي فاتجعت في عرض الوسادة يو درمي نوا بارتي دا دو ترافيسيرو دو بروفيتا محمد صلى الله عليه وسلم إلي يارون غاروتو بيكينو يو بروفيتا محمد صلى الله عليه وسلم إلي يا سو إسبوزة تيا دو عبد الله بن عباس إلي سديتارون دو أترو لادو دا دو ترافيسيرو عبد الله بن عباس إلي ديسي يو بروفيتا يو مساجيرو دي الله صلى الله عليه وسلم إلي درميو até que se tornou a metade da noite, antes um pouco da metade ou depois um pouco da metade da noite. Depois ele acordou. O profeta, o mensageiro de Allah, depois que acordou, ele acordou passando a mão nos seus olhos para tirar o sono com a sua mão. E depois ele recitou os últimos 10 versículos da Surat Ali Imran, a terceira sura do Alcorão, os últimos 10 versículos, ele foi recitando esses 10 versículos. Depois ele disse, ele foi até um pote de água, ele fez o wudu e fez o wudu da melhor forma possível. Depois ele disse, ele levantou para praticar a oração, disse Abdullah ibn Abbas, e eu levantei também e fiz igual a ele da maneira que ele fez, de fazer o wudu e ficar do lado do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E ele disse, depois eu fui do lado do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele colocou a mão dele direita na minha cabeça e pegou na minha orelha direita e começou a esfregá-la um pouco. Isso para demonstrar para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demonstrar para o Abdullah ibn Abbas que ele sentiu a presença dele, e para que Abdullah ibn Abbas, como era um garoto pequeno, para não dormir. Então o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam esfregava a orelha dele para que ele não cansasse e não dormisse, porque era bem à noite e ele era um garoto. Abdullah ibn Abbas, ele disse, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rezou 2 raka e depois mais 2 raka. Depois mais 2 raka, e depois mais 2 raka, e depois mais 2 raka, e depois mais 2 raka. Ele citou 6 vezes quanto que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rezou de 2 em 2 raka. Ele disse, depois ele fez o witr que seria uma raka para finalizar as orações da noite. E ele disse, depois ele deitou um pouco de lado, até ouviu o adhan do fajr. E depois ele levantou e fez 2 raka, que seria a sunna do Fajr, e depois ele saiu para praticar a oração do Fajr. O Imam al-Bukhari lhe cita esse hadith para mostrar para nós uma questão importante aqui. Em relação à recitação do Alcorão, você precisa ter o wudu para recitar o Alcorão ou não? E por isso que ele colocou o capítulo, a recitação do Coran, depois que a pessoa quebra a sua ablução. Aqui ele citou, tirou desse hadith. Esse hadith já passou uma parte dele nos outros capítulos também, só que o Imam al-Bukhari, ele queria aqui nessa questão que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele acordou, ele recitou os 10 últimos versículos da Surat Ali Imran, depois ele foi e fez o wudu, para mostrar para nós que se a pessoa quiser recitar o Alcorão sem estar com o wudu, é permitido, da maneira que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele fez. Os ulama, eles falaram aqui, nós temos a quebra do wudu. A quebra do wudu tem 2 motivos que quebram o wudu. Tem o hadath al-asghar, que seria a quebra da ablução com questões que são, a gente chama, é chamado em árabe, hadath asghar, que é a quebra menor. A quebra menor, se sair algo das partes íntimas, sem que ser na relação entre a pessoa e seu cônjuge. Ou em relação à menstruação da mulher, ou pós-parto da mulher. Então nós temos 2 tipos. O primeiro tipo, que se sair algo das partes íntimas sem que ser a questão da relação, então essa pessoa ela pode recitar o Alcorão sem precisar ter o wudu. Agora, o que não pode é tocar o Alcorão se ele não tiver o wudu. Ele tem que fazer o wudu para tocar no Alcorão. Em relação à outra questão, que seria
Hadith al-Akbar, que nós citamos, que seria a quebra da abolição com algo maior, que seria a relação que as pessoas têm, que os cônjuges têm, ou qualquer tipo de ejaculação que a pessoa fizer, ou se a mulher tiver no seu ciclo menstrual ou pós-parto, essas pessoas são diferentes. Essa daqui a gente chama que seria a quebra da abolição maior. Essa pessoa, ela pode recitar o Alcorão ou não. Se a pessoa for em relação à relação entre os dois cônjuges, ele não pode nem tocar no Alcorão e nem recitar o Alcorão até se banhar. Depois que ele tomar o banho, aí sim, ele toca no Alcorão ou recita o Alcorão. Agora, em relação às mulheres, no ciclo menstrual ou no pós-parto, já que ela demora e fica tem 3 dias, 4, 7 dias, pós-parto ela pode chegar até 40 dias, os ulama disseram, ela pode recitar o Alcorão, só que não pode tocar. Agora, o Imam al-Bukhari, ele cita aqui esse capítulo para dizer para nós que a pessoa podendo tocar e recitar o Alcorão, mesmo ele tendo as duas partes do hadith. E ele levou em consideração a questão da mensagem que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele mandou para o Hirakl, e o Hirakl não era muçulmano. Então ele tinha os dois hadith. E ele, dentro da carta que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mandou para o Hirakl, tinha um versículo do Alcorão no meio. Então o Hirakl, com certeza, ele tocou naquele papel e ele recitou também, ele leu aquele papel, porque ele está lendo a mensagem do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Os ulama disseram, essa parte em relação àquele versículo que foi citado junto com uma carta, então tocar nela ou recitar ela, isso é permitido em geral. Quando você pega um livro que não seja o Alcorão e você está lendo aquele livro e de repente passa um versículo, não há problema de você ler se você não tiver totalmente purificado. Agora, e de tocar também não há problema, e de recitar não há problema. Agora, o problema onde está? Quando é o Alcorão, de tocar no Alcorão ou de recitar o Alcorão em si. Agora, de fazer uma recordação, nas recordações às vezes a gente cita alguns versículos do Alcorão. Isso não há problema. Você pode recitar porque você não está recitando o Alcorão, mas sim você está fazendo as recordações. E aqui a gente resume, em relação ao celular. Nós temos o Alcorão no celular. Você pode tocar? Sim, o celular não é considerado o Alcorão. E por isso que você pode recitar o Alcorão do celular e tocar no celular, porque se você pegar na mão, você não está pegando o Alcorão, você está pegando o celular. Um livro que tem a tradução do significado do Alcorão e no meio dele tem o Alcorão em árabe, também você pode tocar, porque você não chama aquilo lá do Alcorão, de Alcorão, você chama de tradução do significado do Alcorão, ou de tafsir, aquilo que explica o Alcorão. Também esse livro de tafsir você pode tocar e pode ler, porque não é chamado o Alcorão. O que não pode tocar é o Alcorão em si, a não ser que você esteja totalmente purificado. A não ser que a pessoa levanta ele com as luvas ou com um pano, aí pode levar para um lugar, de um lugar para o outro, não há problema. Agora, a recitação em geral pode ser feita, a não ser a pessoa que teve relação entre ele e seu cônjuge, ou se ele ejaculou, então aqui ele deve se banhar antes de ler e tocar o Alcorão. Isso em resumo aquilo que o Imam al-Bukhari ele quis citar nesse hadith, para aprendermos a maneira que nós deveremos ter em relação ao Alcorão Sagrado. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala nos ensine aquilo que nos beneficia nesse mundo e no outro mundo. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.